Tudo bem, pessoal. Hoje, comentários sobre The Woman in the Window, A Mulher na Janela, filme dirigido por Joe Wright, adaptação do popular livro escrito por A.J. Finn, um best-seller que chamou a atenção de várias produtoras que acabaram fazendo um leilão para conseguir os direitos. Essa foi a última produção da Fox 2000, tinha lançamento previsto para outubro de 2019, mas por conta de uma repercussão negativa na sessão de teste, acabou passando por um processo de refilmagens. O próprio diretor menciona que ele ficou surpreso com a reação muito negativa do público. A Disney, no último ano, no entanto, decidiu vender os direitos de distribuição para Netflix e estreou nesse dia 14 de maio na plataforma de streaming. De 2019 para cá eu compartilhei algumas vezes aqui no canal, especialmente em lives, a expectativa que eu tinha para esse projeto inicialmente muito positiva. Havia recomendado, inclusive, a leitura do livro, só que quando entra no período de refilmagens com a justificativa de que a trama não estava bem construída e explicada, aí eu já comecei a duvidar e imaginar, quem sabe, um fiasco. O que poderia trazer uma grande dificuldade no processo de adaptação é o seguinte. O livro do A.J. Finn tem um estilo de desenvolvimento muito peculiar, investe totalmente em uma narradora não confiável. E você vai virando as páginas do livro em busca de respostas, da mesma forma que cria sua própria teoria sobre o que pode estar acontecendo naquele local. Levando em conta a temática, quando você faz a adaptação de um texto desses para o cinema, é claro que tem que olhar para a principal referência, que é, no caso, Janela Indiscreta. De 1954, dirigido pelo Alfred Hitchcock. E aqui você, como espectador, tem dois caminhos: você pode usar a Janela Indiscreta para comparar com o que o Joe Wright entrega aqui, especialmente pelos tributos que ele faz também às cenas consagradas com James Stewart. Ou você opta por considerar apenas a base do AJ Finn, sabendo que a comparação com Janela indiscreta causaria dano ao próprio filme desde o primeiro minuto. Mas perto de tudo que poderia acontecer, levando em conta o período de refilmagem, sabendo que a Fox 2000 não existe mais e que também nós temos aqui a venda dos direitos para uma outra empresa, que é no caso a Netflix. A falta de apoio também eu acredito que nós temos um thriller razoável. Sim, ele deixa muito a desejar, mas pelo menos aposta no talento de Amy Adams. Anna Fox, interpretada por Adams, tem agorafobia e passa o dia trancada em sua casa, bebendo, vendo filmes e observando a rotina dos vizinhos. Quando os Russell se mudam para o prédio da frente, ela passa a espionar o que seria uma família perfeita, até testemunhar uma chocante cena que mudaria sua vida. Na medida do possível, o roteiro do filme aproveita a cadeia de eventos do livro até chegar em um grande conflito. Será que tudo o que Ana viu é real? E aí eu faço um adendo como leitor da obra do A.J. Finn. Eu acredito que o sucesso do livro está na sucessiva desconfiança que nós temos das versões dadas pela Ana. Definitivamente ela não é uma narradora confiável, tem um vasto histórico e muitos conflitos. Só que esse filme acaba cortando muitas questões sobre a sua personalidade acaba simplificando também tantas outras questões que envolvem familiares e amigos. Até mesmo a sua rotina e o simples ato de observar pela janela? Olhem o título do filme, acaba sendo deixado de lado e eu me pergunto se isso ocorreu por conta da sessão de teste. Esse é o típico caso que se você lê o livro, vai pensar o seguinte, olha, eles simplificaram muita coisa, eles seguiram a base da história, mas pularam muitas questões que seriam relevantes para essa personagem, porque teoricamente o que deveria chamar a atenção é que ninguém confia muito naquela mulher, seja policiais, etc isso acaba prejudicando o ritmo da trama no filme porque eu acredito que nem o Joe Wright conseguia comprar esse conceito o diretor deixa um traço muito superficial apenas ao tentar explorar se ela estava delirando ou se ela estava falando a verdade descarta todo um contexto que existe no livro e que seria muito importante aqui eu repito o diretor de fotografia Bruno Delbonel tenta aproveitar ao máximo referências a clássicos especialmente Janela Indiscreta para construir essa confusão mental dentro daquela casa, o uso dos remédios poderia ter influência, assim como a bebida. Mas eu não acredito que exista um bom desenvolvimento do suspense, um clima de tensão, algo que possa te surpreender de verdade. Mesmo assim, o filme consegue entreter, porque a Amy Adams é uma atriz extremamente talentosa. É uma pena que falta um pouco de sorte também na escolha dos seus projetos, porque quem iria imaginar que um filme como Rio Billie de descartaria todo o caráter político? De um livro que também é político. Quem poderia imaginar também que o processo de adaptação desse filme também seria tão problemático? Quando o um filme investe na personagem da Amy Adams e na sua confusão mental, ele entrega boas cenas, o problema é que ele acaba se contradizendo muito. Por exemplo, como eu falei, a questão de analisar a rotina dos vizinhos é marcante no livro, só que no filme acaba sendo explorado na introdução e depois acaba sendo uma mera distração para a história. E vários personagens que deveriam ser importantes nessa história no filme têm um aproveitamento mínimo ou totalmente nulo, como no caso de Gary Oldman. E durante as prévias aqui no canal eu até comentei que considerava o trabalho de adaptação desse livro muito complicado, porque você espera uma grande reviravolta. E tem um conflito final no máximo razoável. Essa conclusão do livro, que divide opiniões, acaba sendo aproveitada no filme em uma cena que eu considero embaraçosa. Consegue piorar algo que já não era tão bem construído assim. Uma outra questão que eu não posso deixar de comentar: eu não sei se o Daniel Elfman vive uma fase ruim ou se os diretores estão dando menor relevância para o seu trabalho. Mas olha. Uma trilha sonora faria toda a diferença na construção de um filme desse tipo. E de boa fé, eu acredito que ele tentou trazer referências do Bernard Herrmann na composição dessa trilha, mas foge muito da característica dele. Então a trilha sonora de The Woman in The Window também deixa muito a desejar. No geral, esse filme é uma adição ok no catálogo da Netflix. O problema é que os profissionais envolvidos mereciam algo muito melhor, seja pela Amy Adams seja pelo elenco de apoio que sequer é utilizado aqui, a equipe técnica. Extremamente competente, também eu creio que o filme ele tem uma dificuldade muito grande para conseguir trabalhar com situações complexas do livro e criar um thriller a partir disso. Tenta se manter apenas pela atuação da sua protagonista, mas isso não é o suficiente. Eu fecho The Woman in the Window com a nota 5. Talvez eu faça um vídeo com spoilers para discutir sobre todo o processo de adaptação, que eu noto que é muito mais difícil do que o imaginado, até pelas referências que existem ao cinema. Certo, pessoal? Muito obrigado pela atenção. Até o próximo vídeo e tchau!